Nesse momento, faremos a apresentação dos formandos do curso de Engenharia de Computação, turma 2019.2, que estão participando desta cerimônia virtualmente por videoconferência. Alberto Emanuel dos Santos Silva Júnior. Ali Richard Marques dos Santos. Cássio Silva de Sá Santos. Evaldson Queiroz Nunes. Fábio Santos de Oliveira. Gabriel Antônio Pereira dos Santos Carneiro. João de Deus Pereira Vilas Boas Filho. João Paulo Santos Sena. Jussara Gomes Machado. Lucas do Carmo Nascimento. Nádila Rocha Honorata. Pedro Almindo Serra Nery. Convidamos a vice-reitora, a professora Amalie de Angelis Mussi, para a abertura da cerimônia. Bom dia a todos e a todas. Bom dia a todos e a todas. Sejam bem-vindos a essa sessão solene. Declaro instalados os trabalhos dessa sessão solene de colação de grau. Convidamos a graduanda Célia Regina Baixo dos Santos para, em nome da turma, prestar o juramento do curso de Engenharia Civil. Os juramentistas e os demais formandos deverão ficar de pé, estender a mão direita e, ao final do juramento, serão convocados nominalmente a falar "Eu prometo". Neste momento, o formando chamado deverá ligar o seu microfone e, após a sua fala, deverá desligar novamente. Prometo que, ao exercer a profissão de engenheira de alimentos, o farei com dignidade e competência, valendo-me da ciência e da tecnologia em benefício da saúde do homem, sem discriminação de qualquer natureza. Prometo ainda que serei sempre fiel aos princípios da moral e da ética. Se eu cumprir este juramento com fidelidade, possa merecer os louros que proporciona a profissão. Assim sendo, estarei em paz com Deus. Eu prometo. Perdão. Perdão, no início da minha fala, eu fiz referência ao curso de Engenharia Civil, mas se trata do curso de Engenharia de Alimentos. Arthur Cavalcante Lima. Eu prometo. Daniele dos Santos Ferreira. Eu prometo. Edilane Martins Lopes. Eu prometo. Fernanda Emanuele Lago dos Santos. Flávia Santana Bastos. Flávia Santana Bastos. Eu prometo. Isabel Barbosa e Barbosa. Eu prometo. Jéssica Jennifer Oliveira Morim. Eu prometo. Leandro Santos Brandão. Eu prometo. Marília Lima Conceição. Eu prometo. Nathalie Santos dos Santos. Eu prometo. Kine Juliana Silva Santos de Almeida. Eu prometo. Especificar o nome da formanda Flávia Santana Santos. Convidamos a vice-reitora, professora Amalie de Angelis Mussi, para outorga de grau aos concluintes da turma de Engenharia de Alimentos, em conformidade com a portaria 86, de 30 de abril de 2020. Eu, Amalie de Angelis Mussi, vice-reitora da Universidade Estadual de Feira de Santana, no uso da autoridade que me confere as leis do Estado e da República, confiro aos concluintes do curso de Engenharia de Alimentos,
Arthur Cavalcante Lima. Célia Regina Bastos dos Santos. Edilane Martins Lopes. Fernanda Emanuele Lago dos Santos. Flávia Santana Santos. Isabel Barbosa e Barbosa. Jéssica Jennifer Oliveira Amorim. Leandro Santos Brandão. Marília Lima Conceição. Nathalie Santos dos Santos. Kênia Juliana Silva Santos de Almeida. O grau de engenheiro de alimentos, para que possam gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a essa condição. Parabéns, formandos. Convidamos o graduando Cássio Silva de Sá Santos para, em nome da turma, prestar o juramento do curso de Engenharia de Computação. O juramentista e os demais formandos deverão ficar de pé, estender a mão direita e, ao final do juramento, serão convocados nominalmente a falar "Eu prometo". Por este juramento solene, prometo honrar a profissão de engenheiro de computação, concorrer para o desenvolvimento e aplicação da ciência e tecnologia, observar os postulados da ética profissional, de forma a não me esquecer de que trabalho para o bem do homem e não da máquina. Respeitaria a natureza, evitando projetar ou construir equipamentos que destruam o equilíbrio ecológico ou poluam, além de colocar todo o meu conhecimento científico a serviço do conforto e desenvolvimento da humanidade. Eu prometo. Alberto Manuel dos Santos Silva Júnior. Eu prometo. Ali Richard Marques dos Santos. Eu prometo. Já. Evaldo Soqueiroz Nunes. Eu prometo. Fábio Santos de Oliveira. Eu prometo. Gabriel Antônio Pereira dos Santos Carneiro. Eu prometo. João de Deus Pereira Vilas Boas Filho. Eu prometo. João Paulo Santos Sena. Eu João prometo. Paulo. Jussara Gomes Machado. Eu prometo. Lucas do Carmo Nascimento. Eu prometo. Nájila Rocha Morato. Eu prometo. Pedro Olímpio Serra Neri. Eu prometo. Convidamos a vice-reitora, professora Amalie de Ângeles Mussi, para a outorga de grau aos concluintes do curso Engenharia de Computação em conformidade com a portaria 86, de 30 de abril de 2020. Eu, Amalie de Ângeles Mussi, vice-reitora da Universidade Estadual de Santana, uso da autoridade as leis do Estado e da República. Confiro aos concluintes do curso de Engenharia de Computação Alberto Santos Silva Júnior. Allen Richard Marcos dos Santos. Cássio Silva Santos. Evaldo Queiroz. Fábio Santos de Oliveira. Gabriel Antônio Pereira dos Santos. Santos Carneiro, desculpa. João de Deus Pereira Vilas Boas Filho. Jussara Gomes Machado, Lucas do Carmo Nascimento, Nájila Rocha Honorato, Pedro Olímpio Serra Neri, o grau de engenheiro de computação para que possam gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a essa condição. Parabéns, formandos e formandas de engenharia de computação.
Retomando, eu, Amalie de Angelis Mussi, vice-reitora da Universidade Estadual de Feira de Santana, no uso inerentes ao meu ao cargo, com a prerrogativa das leis do Estado e da República, confiro a Daniele dos Santos Ferreira, do curso de Engenharia de Alimentos, o grau de formanda, de bacharel, desculpa. Parabéns, Daniele. É com honra que anunciamos a palavra à vice-reitora da Universidade Estadual de Feira de Santana, professora Amalie de Angelis Mussi, para saudar os mais novos engenheiros de alimentos e engenheiros de computação e, em seguida, encerrar a cerimônia de colação de graus. Eu quero saudar a todos os presentes, em especial aqui a presença do professor Abraão, da professora Michele, coordenadores dos cursos de vocês, da nossa equipe que está aqui, apoio e suporte, tanto em tecnologia quanto em comunicação. Quero saudar especialmente os pais, os familiares, os formandos de engenharia de alimentos e de computação. E um abraço especial a vocês, formandos e formandas da nossa universidade. Vocês têm certeza e muita confiança de que realizaram um curso de alta qualidade. Os nossos cursos de engenharia, tanto de engenharia de alimentos quanto de engenharia de computação, possuem projetos pedagógicos inovadores, atualizados. E o mais importante ainda, uma equipe de professores que desenvolvem a proposta com muito comprometimento, com muita responsabilidade, e vocês sabem, com muito carinho e afeto por vocês. Então, é um orgulho muito grande para a nossa universidade estar hoje aqui conferindo grau a vocês. E nós temos a certeza de que vocês vão para a nossa universidade. Até porque, a partir de agora, vocês são frutos da UFRGS. Para onde vocês forem, para qualquer curso de mestrado, doutorado, para a empresa, para qualquer trabalho, de onde vocês são? São da UFRGS. Então, eu tenho certeza que a nossa universidade ganha mais peso, mais responsabilidade, mas ganha mais defensores ainda da instituição pública, gratuita, da instituição que trabalha a partir do diálogo, que valoriza as relações humanas, que valoriza as relações éticas. E temos a certeza de que muitos ainda vão voltar para a nossa universidade. Ora como estudantes de mestrado, ora como professores de nossa universidade, o que nós temos a certeza também que vocês não vão parar de estudar. Então, sejam felizes, contem conosco e saibam que vocês jamais vão estar sozinhos. Nós estamos na universidade aqui para dar todo apoio naquilo que vocês precisarem. Agradeço imensamente a participação de vocês nesse processo e podem ter certeza que cada formando e cada formanda representa um orgulho para nós. Sejam felizes. E muito felizes. Faltou eu, de João Paulo, de Engenharia de Computação. Foi. Foi muito rápido, o povo nem me viu, só chamou, eu levantei rapidão, foi mesmo. Para o microfone, Larice, Larine, desculpa, Lani. Lani, fecha o microfone. Eu, a Maria de Angelis Mussi, vice-reitora da Universidade Estadual de Feira de Santana, no uso das atribuições que me conferem as leis do Estado da República, confiro a João Paulo Santos Sena o grau de engenheiro de computação para que possa gozar das prerrogativas inerentes a essa condição. Parabéns, João Paulo. Declaro encerrados os trabalhos dessa sessão de colação de grau dos cursos de Engenharia de Alimentos e Engenharia de Computação, turma 2019.2, da Universidade Estadual de Feira de Santana. Deixa eu falar com vocês agora que nós saímos da parte formal. Podemos fazer agora
pelo menos 5 minutos aqui, um bate-papo mais informal, se essa máscara me permitir, que ela não para de cair. Isso, ver vocês, dizer do nosso orgulho, da nossa satisfação, de estar aqui com vocês distantes, mas nunca longe, né? De uma forma ou de outra, a gente está acompanhando vocês e nós temos realmente muita satisfação em estar aqui nessa colação com vocês. E aí eu vou abrir, caso alguém queira falar, sintam-se à vontade. Tá? Nós vamos trabalhar uns 10 minutos para esse bate-papo, ok? Pode ser? Tem alguém que gostaria de falar? Olha, não precisa falar para a universidade, mas vocês podem falar para os professores de vocês que estão participando, para os demais colegas, né? O professor Pablo, que está aqui conosco, bacana, professor Pablo. Desculpa, Nájila. Desculpa, Nájila. Eu não falo o nome da turma, mas eu queria agradecer a todos os professores que fizeram parte desse trajeto louco. Também a nossa querida funcionária, Maitri, que ela salvou a gente milhares de vezes, que com certeza está salvando a gente, que está assistindo a gente. A UFES não foi algo fácil, nunca foi algo fácil para... É um trajeto duro, por assim dizer. Mas a gente sai completamente mudado, a gente cresce lá, cresce aí dentro, cresce de maneiras que a gente nem sabia que era possível. Então, acho que é isso, tipo, é um encerramento de um ciclo. Vou aproveitar então, Nájila, também para agradecer os meus pais, a todos os colegas que estiveram comigo nessa jornada. Muito obrigado a todos. Já que chegou a hora de agradecer, eu vou agradecer também. Além de tudo, eu queria agradecer muito a minha mãe por ter, de certa forma, feito isso possível de N maneiras diferentes. E, tipo, me apoiado sempre, sempre. E, enfim, é isso, gente. Engenheiros, finalmente, depois de N anos. Eu queria falar pelo pessoal de alimentos. Sei que todo mundo vai agradecer aos nossos pais, né, que são a base da gente. Depois, a universidade, a instituição, aos nossos professores, principalmente ao pessoal do DETEC, né, o professor Abraão, Elia, Thaís, professor Pablo, professora Sara, professora Fátima, Ernesto, a todos que contribuíram para a nossa graduação, nosso conhecimento. Sei que somos aí do grão de área nesse mundo, mas sei que todos estão dispostos a mostrar o que é o nosso potencial e que vale a pena. Muito obrigada a todos que nos ajudaram, e é isso. Engenheiro de alimentos e engenheiro de computação. Muito sucesso para todos. Eu também queria falar um pouco. Independentemente da religião de cada um, a gente não pode deixar de esquecer de agradecer a Deus, né, por essa grande conquista em nossas vidas e desejar muito sucesso aos meus colegas de curso e os colegas que estão formando de computação também. Eu gostaria também de agradecer a Deus, primeiramente, né, porque... E agradecer por estarmos com saúde. Diante de todas as circunstâncias, foi o melhor para que a gente pudesse hoje estar aqui colando grau. E esse título de engenheira é especial, né? Independente de como está sendo, é especial. E eu desejo aos meus amigos, aos meus colegas de profissão, sucesso na caminhada, também colegas de engenharia de computação também. Sucesso na caminhada de vocês. Que Deus abençoe cada um. E eu tenho certeza que cada um vai trilhar um caminho lindo daqui para frente. Quero também agradecer a minha família, aos meus amigos, ao meu namorado e todas aquelas pessoas que, de longe, fizeram com que esse dia ele fosse especial.
e que a gente se animasse, né? Porque até ontem estava todo mundo meio assim, aí como vai ser? E graças a Deus e os nossos amigos, os nossos familiares, que tornou essa energia positiva para a gente, foi especial. Então era isso que eu queria falar. Sempre é especial, sempre vai ser especial. É um momento único. E vocês precisam sim vibrar, gente. Vocês são formados em dois cursos extremamente concorridos, extremamente difíceis. Uhul! Ei. Engenheiro. Sim. Pode falar, professora Michelle. Enfim, engenheiras. Graças a Deus, vive de OP1, OP2, OP3. Graças a Deus, não. Mentira, não tem, a gente vai ter bebendo o resto da vida, mas enfim, a gente vai ter uma pessoa. Obrigada, Abraão, por nos livrar disso. Graças a Deus, livre de PDS sinais. Não me existe mais a PDS, amiga. Extremamente difícil, mas vocês conseguiram, hoje vocês estão formados, vocês são engenheiros, eu desejo a vocês muito sucesso, né, na carreira profissional, que vocês lutem, corram atrás dos seus sonhos, que aquele que vai atrás consegue alcançar a vitória. Então, que vocês sejam muito felizes, independente desse momento que nós estamos vivendo, vocês alcançaram um objetivo. Foram terminar o curso de graduação e a partir daqui eu desejo muito sucesso, muita saúde e vão em frente, e aqueles que ainda vão continuar aí nessa carreira acadêmica, não desistam, vão atrás, e aos que vão, já sei que alguns já estão trabalhando, muito sucesso para vocês, tá? Tudo de melhor para vocês. Para começar, depois que isso tudo passar, me faça um favor de aparecer no colegiado para dar um abraço em cada um. Tá? Isso aí é um compromisso. Gente, quando a gente pensa na... Aqui aparece, professor. Frente à sociedade, a gente vê o compromisso com essa universidade de tratar de modo instantâneo, né? Da formatura daquele pessoal de saúde que hoje está na linha de frente. E a gente, infelizmente, já tem observado algumas perdas, né? De pessoal que eu tive, que não regressa da nossa universidade de enfermagem, mas que a gente entende que o serviço da universidade é exatamente esse, né? Disponibilizar para a sociedade pessoas extremamente capacitadas e que estão comprometidas com aquilo que se tornaram, que vocês se tornam engenheiros e engenheiras, e nós da engenharia de alimentos estamos também seguindo essa linha, não de frente, né, mas numa parte importantíssima, né, neste momento tão caótico que vivemos. Afinal de contas, as indústrias de alimentos, elas não param. Nós temos hoje estagiários que estão lá trabalhando. E o que eu gosto de falar sempre nas formaturas é que neste momento vocês perderam a condição de alunos, mas vocês jamais devem perder a condição de estudantes. Tá? Jamais deixem de estudar, porque é certo que no próximo compromisso profissional de vocês, vocês terão uma grande dúvida, será que eu sei resolver esse problema? E eu digo para vocês, vocês não saberão imediatamente, mas saberão percorrer os caminhos para solucionar esse problema. Porque o engenheiro, antes de tudo, isso, um solucionador de problemas. Tá? Então, a sociedade feirense brasileira e mundial hoje contam com mais novos profissionais da engenharia prontos a resolver problemas e fazer dessa sociedade uma sociedade cada vez mais próspera. Esse é o compromisso de vocês. Parabéns e sucesso a todos. É muito bom. O Abraão falou aqui do lado que também promete um churrasco, não foi? Pessoal,
Então, é com esse clima mesmo, de muita alegria, porque nós sabemos que não foi fácil para vocês chegarem hoje colando o grau no curso de engenharia de computação, no curso de engenharia de alimentos. Nós sabemos que a trajetória foi árdua, que vocês lutaram muito para chegar aqui. Honrem e nos honrem e continuem conosco, defendendo a universidade, mas principalmente buscando ser felizes. Ok? Então, receba o nosso carinho, a nossa admiração, o nosso respeito por vocês. E estamos aqui para o que deve é. Tá bom? Um beijo e muito sucesso! Tchau! Beijo! Ah, obrigada. Tchau, galera. Até 2021 na formatura real. Mm-hmm.